dia! Acabei de tomar um banho, como vocês viram na performance da atriz. Ai, bom dia, fada! Ridícula! Bom dia! Perfeita! Fada sensata! Fada linda, sensata! Que mulher? O cara de puta ruim. Mulher chupando um pirulito, babu. Ah, como eu tô comigo pra lá. Bonito. A atriz vai almoçar agora, né? Comida simples, um feijão com arroz, farinha e um frango. Que eu gosto dessas comidas assim, bem do dia a dia mesmo, eu adoro. Melhor comida que eu como, gente. Só como de garfo e faca, seja que é vocês. Eu só como de garfo e faca quando eu tô fora em algum lugar, no restaurante, na casa da pessoa, mas em casa eu como de colher. Nem a colher, colher, viu, amor? Colher. Nossa, gente, mas hoje eu tô linda. Mulher, hoje não. Não. Hoje foi assim. Deus disse, vai e vai linda. Só isso ele falou. Aí tá eu aqui, plena. E é isso, né, gente? Mais uma vez, acabei de tomar um banho ali, me olhei no espelho, procurei um defeito e não encontrei, tá, queridas? Boca de atrito, só que disso, já sabem. Mas enfim, acabei de almoçar aqui, eu acho que hoje eu vou botar caixinha de perguntas aqui. É, meu, a gente tá sem conteúdo, sem criatividade, a gente bota um negócio, inventa uma coisa, faz uma pergunta, responde as perguntas pra vocês e pronto, vocês têm que ajudar a gente também, meu amor. Claro, fofa. E se liga aqui, quero fazer uma pequena reflexão aqui pra vocês. Sentou, sorriu. A conta dividiu. Bota isso em sua mente, leve pra sua vida. Porque no dia que eu escutei, eu memorizei essa frase. Pra sempre eu refleti. Então, meu amor, quando você sair com alguém pra algum canto, um bar, um negocinho, um restaurante, sentou, sorriu, a continha dividiu. Agora, quer dizer, você, no dia que eu escutei essa frase, eu passei o dia todo refletindo com minha amiga. Eu e minha amiga, eu disse, menina, sentou, sorriu, a conta dividiu. Eu fiquei reflexiva nesse dia. Eu disse, amiga do céu, nunca tinha escutado isso na minha vida. Eu nunca tinha escutado. Aí eu escutei a frase dessa forma, sentou, sorriu, a conta dividiu. Eu disse, passada. Se liguem aqui nessa caixinha. Prestem atenção. Manda pra tua amiga curiosa, que ela vai dar risada. Agora é sério, o que é que você entende dessa frase? Sentou, sorriu, a conta dividiu. Oxi, que nada a ver. Mulher, o que é que você entendeu dessa frase? Sentou, sorriu, a conta dividiu. Hein, babu? Sei lá. Por que tu disse Santa. Vai, sai, né? Vai, então pra graça, não, bicho. Babu, qual é o significado da palavra pô? Pensado. E por que tu fala? Ai, que fofa. Muita angústia, né, meu irmão? Ele tá falando que é pra você. Eu não vi essa porcaria. Olha, mulher, que fofinha essa caixa. Abre pra tu ver. Eu já vi, né? Isso eu já vi. Não, aqui é outra. Que outra? Ó. Olha, babu, a caixinha que fofa. Abre pra tu ver. Agora, Zé, o que chama a atenção é o seguinte.